Olá pessoal, se você tiver com problema aí de Wi-Fi, né, tanto pela rede ou imprimir pelo seu celular, tá? Vamos ver como que a gente pode fazer para resetar aqui o Wi-Fi, tá? De repente você trocou de modem, né? Se você não sabe a senha, enfim, fez alguma mudança no seu computador ou trocou de celular, enfim. Tá, vamos ver como é que faz aí, ela tá desligada, né? Então a gente vai fazer o seguinte, a gente vai apertar junto o ligar e o desligar até piscar aqui, tá? Vamos lá? Primeiro passo aí, é uma L3150 ou similares, né? Então esse é o ligar, então deixa apertado esse e vamos aqui. Opa, agora eu solto e deixa piscando aí, tá? Os LEDs vão ficar piscando aí. Aguarde um pouco, isso aí pode levar até uns 2 minutos, até eles pararem de piscar. Vamos aguardar aí. Um pouquinho de paciência, né? Vamos aguardar. Olha lá, parou de piscar, né? Então agora o próximo passo. Vamos apertar o botão do Wi-Fi por 5 segundos, tá? 1, 2, 3, 4, 5. Ok? Agora você vai lá atrás do seu roteador, tá? Tem um botãozinho aqui atrás, você aperta ele. Tá bom? Então vamos deixar aguardando até a conexão ser feita. Então deixa lá, você apertou aqui o Wi-Fi e lá o roteador, o botão que está atrás do roteador ali. Às vezes geralmente é um laranjinha, né? Vamos ver. Temos que esperar. É que quando ele conectar, significa. Quando ele parar de piscar, é que conectou, tá bom? Vamos aguardar. Mais um pouquinho de paciência, geralmente uns 2, 3 minutos, tá pessoal? Aí parou de piscar, né? Então bacana, então esse é para você configurar. Por exemplo, você tem aqui um computador, lá você tem um notebook, outra sala. Tá, então é o roteador, quer dizer, o Wi-Fi, tá? Então já está conectado aí, tá bom? Vamos ao próximo passo agora, que a gente vai verificar como conectar pelo Direct, tá? Então vamos apertar aqui o botão Wi-Fi e o status. Aí eles vão ficar intermitentes aí, ó. Vamos aguardar. Vamos aguardar que ela fica alternada, olha lá. Olha que legal. Quando parar, ativou, ó. Tá bom? Ativou. Tá certinho agora, né? O Direct está ativado. Então eles vão ficar sem piscar. Tá? Quando está piscando é que está fazendo algum procedimento, entendeu? Então agora vamos imprimir a senha, né? Vai precisar da senha. Então vamos lá, apertar 15 segundos, vamos contar junto aqui a senha. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, 14, 15. Agora você vai ver a senha aí e você vai entrar lá na sua, no seu app. Se você não tiver, você tem que abaixar o app da Epson para você pôr a senha. Tá? Vamos aguardar aí. Acho que eu apertei. Ah, não, tá certo. Aí, tá vendo? Tá? Bom? Aqui ele localizou que eu tenho net, ó, Mixcaller, tá vendo? Localizou tudo já. Tá? Então, ele já conectou o meu roteador aí, tá? Então aqui tá certo. Aí você vai no seu, aqui eu já posso usar a rede. E quando for pôr a senha, né, para você usar no seu celular, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Espero ter ajudado aí. Até o próximo vídeo aí. Um abraço a todos.